A 27 de fevereiro de 1892, a Póvoa de Varzim ia testemunhar aquela que é uma das mais negras páginas na história do litoral norte português. Na sequência de uma grande tempestade, mais de 70 pescadores iriam perder a vida nesse dia. As marcas dessa tragédia permanecem até à atualidade, não só em alguns dos monumentos da cidade, mas também aqui no Museu Municipal da Póvoa de Varzim, onde nos cruzamos também com outra figura fascinante, o Cego do Maio.